Bom dia, rapaziada. Canal RZ Pesca e Aventura. Hoje vamos para o Lago Paranoá novamente. Olha que dia mais lindo. Dia bonito, galera. Lindo, lindo, lindo. Hoje é dia. Cara, que dia é hoje? Hoje é dia 2 de julho. Caramba, o ano tá voando demais, galera. Você também tem essa percepção? Pois é. E lá vamos nós de novo para o Lago Paranoá, em busca daqueles tricks sem vergonha. E se dermos sorte, quem sabe entra aquele bitelão, aquele troféu tão esperado. Eu tenho uma máxima que diz que aqui no Paranoá são 10 pescarias pegando peixe pequeno, pescarias ruins, para uma boa. Eu acho que eu estou na 29ª. 29ª aí, mais ou menos, pegando só trick ou pegando nada. Então acho que tá mais do que na hora de eu pegar um peixe grande, né? Bora comigo, na torcida, galera! Acompanha aí! Oi, galera! Cheguei aqui, Lago Paranoá. Já estou no ponto de pesca, os pombos já passaram em cima da minha cabeça. E hoje a pescaria é com dois ícones, duas lendas aqui do Distrito Federal. Um deles é esse aqui, vocês já conhecem. Uau, sou lenda! Eu sou lenda! O Tucamaia, canal Tucamaia aqui, né? O nosso grande Anderson do Mangueiral, Andinho da Obrigado. 15. O cara é praticamente um pescador de Black Bass, caiaque mais equipado do Centro-Oeste. E o outro é esse aqui, ó, galera. Esse cara aqui, ó. O nosso grande Topo Nevado, Sierra Nevada, também chamado Cotonete. Eu que pode, né? Adelmo do Matinho, também conhecido como Magno. E aí? Testando o ângulo de filmagem. É isso aí, galera. Pescaria vai começar. Hoje aqui é campeonato. Tudo para não perder do Adelmo. Tem que pegar qualquer coisa, qualquer peixe, porque o Adelmo aqui é forasteiro. Ele não conhece o Lago Paranoá. Sem matinho ao redor, ele se sente nu. E hoje ele tá peladão no frio. Então bora lá, galera, que hoje é dia de pegar peixe. Bora comigo. Pois é, Adelmo. Ouvi dizer que o melhor lugar, cara, é bem aí, sabe? Esse lugar aqui, ó, bem na frente dessa cerca aí é o lugar bom. Aí você pescando, você pode ficar o dia inteiro aí batendo lá dessa cerca aí, que aí é que o peixe mora. Enquanto isso, eu vou bater no pezinho dessa ponte. Ô Anderson, já tivesse teu tempo, hein? Já deu teu tempo de se arrumar aí, hein? Tá valendo aí o campeonato. Cara, tem muita tilápia aqui, hein, Anderson? Muita! Muito rebojo de tilápia. Ô, Martim Pescador, ó. Põe fundo aqui. Ó, não para de descer linha, cara. É fundo, cara. Pô, desceu muita linha mesmo. Opa! Lá no fundo, galera. Tilápia. Aí. Oi, galera, primeira tilápia no jig do Belchior. Falei que ela pega tudo. Pega demais. Falei que aqui tinha muita tilápia, cara. Oi, galera. Primeiro peixe do dia, desbloqueei, mas é uma tilapinha. Soltar ela. Foi lá para as profundezas. Engraçado, né? Tem coisa na superfície aqui batendo. Agora tá muito lá no fundo, cara. Aqui. Aonde? Hã? Ah, tu é fogo, né, Adelmo? Só porque eu falei que eu ia lá, tu tá dizendo que é lá que tem peixe. Tu és um sem vergonha, é isso que tu é. Quero ver tu me pegar então. Então, eu vou ter que usar de métodos mais ardilosos.
Vamos aproximar devagar, Adelmo. Eu vou pescar do lado de lá, tu pesca do lado de cá, então. Pegou? Ó, galera. Adelmo pegou, tirou o dedo ali, ó. Tucunaré? Meia água? Olha o Adelmo, galera. Hã? Ó, pegou um amarelo bom ali, galera. Deixa eu aproveitar aí então, Adelmo, já que tu tá aí. Olha aí, galera. O dia mal começou e o Adelmo já causando as suas peripécias. Olha aí o que o Adelmo achou aqui, galera. Não tá congelado esse peixe não, né? Oi, peixão. Quando o cara sabe pescar é outra história, né? Show de bola, ó. Peixão bonito, galera, gordo. Isso aí é pescador mesmo. Olha o Dieguinho aqui, ó, galera. Esse aqui é o Dieguinho, vocês conhecem? Tô pescando aqui, ó, Diego Alves. Vamos tocar logo lá pro pontão, porque depois vai ficar ruim aqui. Eles estão botando um negócio aqui pra marcar alguma coisa. Ah, agora eu tô escutando. Aí, galera, entrou um trick lá no fundo. Peraí. Aí. Olha a isquinha. Mais de fundo, o peixe veio pra comer mesmo. Porque botou a isca lá dentro da boca, ó. Até ruim de, tá até meio ruimzinho de tirar aqui. Aí, galera. Aí, ó. Olha o tucunaré aqui, ó. Tucunarézinho. Embaixo do posto de gasolina, a tilapona que entrou aqui, galera. Vou soltar um pouco de linha aqui, que é pra não quebrar a ponta da vara de novo, né? Que isso já aconteceu uma vez, eu não quero que aconteça de novo. Mas olha o tamanho da tilápia que entrou aqui, galera, ó. Vou até tirar uma foto, tilápia grande. Tilápia rendale, fazer a soltura dela aqui. Foi embora. Olha aqui a isca que ela entrou. Nelson Nakamura e Pon 80. Pode uma coisa dessa, galera? Olha aí. Bateu um peixe e escapou, galera. Que pena. Olha que lugar mais diferente, galera, para pegar um peixe. Já pensou tirar um peixe aqui desse lugar aqui? Nunca duvide do Lago Paranoá, galera. Nunca duvide do Lago Paranoá. Eita! É. Hoje não. Vê se é lugar para encontrar um pato. Pato sem teto
Passou a morar aqui, galera. Que loucura, ó. Eita porra. Olha aí, galera. O Naré bateu. Ah, rapaz. O Naré já tava perseguindo a isca, ó. Olha aí. Jigzinho do Belchior. É ou não é pegador esse jig? Ó. Olha o peixinho aí, ó. Ó. Jig do Belchior. Fazer a soltura do peixe, ó. Aí. Vai embora. Show. Aí, galera, entrou um peixe bom aqui. Entrou um peixe melhorzinho. Não é que é um peixe bom, mas é um peixe melhor, né? Comparado com os outros que eu peguei. Olha aí. O jig do Belchior. Sempre ele. Sempre ele salvando a pescaria. Olha aí. Calma, rapaz. Calma. Você tá muito nervoso. Olha aí, galera. Qual é a isca que pega mesmo? Depois fica parecendo que eu sou contratado, né? Mas, ó, é sério, pô, o bicho salva a pescaria, dia difícil e tal. Olha aí, bonitão. Fazer a soltura, dar mais uma olhadinha pra câmera. Aí, boa, garoto. E vamos embora. Foi lá pras profundezas.